Pai, eu quero entregar a palavra do Senhor nessa manhã e dizer a vocês, irmão, dentro desse contexto que nós ficamos aí, né? E eu creio, irmãos, eu vou desenvolver isso na palavra, que Deus tem um propósito com essa tribulação que não é só para o mundo. Entendo o que o pastor vai dizer agora. Eu creio que a igreja, prioritariamente também está sendo avaliada por Deus. Eu creio nisso. Que nós, como igreja, temos uma, digamos assim, um papel a ser executado na terra, e o Pai tem, né, permitido tudo isso para ver como seus filhos se comportam. Compreende o que o pastor está falando? E eu mesmo, e aí é o pastor da Mara, minha avaliação pessoal. Eu me receio ainda de como igreja nós não estamos fazendo o papel que nós deveríamos estar fazendo. Entenda uma coisa, eu nunca vi na história que a igreja não pudesse atuar em tempos de guerra, não é? Teve várias guerras, teve várias situações mundiais. Eu não conheço na história que a igreja ficasse paralisada de tudo, como nós estamos vendo nesse tempo. Não conheço na história do cristianismo. Então pensa no seguinte, eu vou entrar na mensagem, pensa no seguinte, para dar contexto. Se a maioria esmagadora das igrejas, dos templos, estão fechados, tá certo? Se a maioria esmagadora dos fiéis estão aglutinados nas suas próprias casas, quem está pregando para o incrédulo? Quantas conversões estão tendo no Brasil e no mundo nesse tempo? Em 2 meses. Vocês acham que é o mesmo fluxo de conversão? Os portos estão fechados, os templos estão fechados. O evangelho está sendo pregado na mesma intensidade que antes. Então nós temos aí uma estagnação temporária da pregação do evangelho, da oportunidade do ímpio entrar, né, do não crente entrar no santuário e se entregar a Jesus. Você acha que ele vai se entregar pela internet? Eu acho meio complicado. Então eu estou vendo uma situação que prioritariamente passa pela igreja, que deveria ser protagonista nesse tempo de dificuldade. Em tempo de calamidade, quem tem a palavra da fé é a igreja. Não é o médico, não é a polícia, não é o governo. Quem tem a palavra que sustenta almas é a igreja. Que salva almas é a igreja. Quantos estão entendendo o que o pastor está falando? Diga amém. Vocês estão entendendo o que o pastor está falando? É o ângulo de visão que eu estou tendo? Então, para mim, o mais difícil, não é desse contexto todo, não é o medo da morte, não é o medo do Covid. Isso, para mim, não é o mais dramático. O mais dramático é a paralisia da igreja, de modo geral. Não falo da igreja do reino somente. Em nome de Jesus, não estou falando isso. Nós estamos reunidos aqui. Muitas igrejas nem isso estão fazendo. A maioria esmagadora não está fazendo. Então, não estou falando particularidade, estou falando de modo global. Que a igreja do Senhor deveria estar fazendo um papel de protagonista. E quem sabe ter alguns mártires do Covid, porque foram pregar o evangelho. Entendem o que o pastor falou? Nós exaltamos e glorificamos a Deus pela vida dos profissionais de saúde, que estão se arriscando. E volta e meia, sai nas capas dos jornais um médico ou um enfermeiro que deu a vida tratando de outras vidas. Papel mais lindo, mais digno possível. Porém, irmãos, esse papel de salvadores também não deveria ser papel da igreja? Amém? Quantos entendem? Como estou falando? Não teria que ter também, né, alguns missionários, alguns mártires, evangelistas, que pegaram a Covid tentando salvar a vida alheia e por isso deram a sua própria vida em sacrifício? Estou sentindo falta desse protagonismo generalizado. Amém? Mas a palavra que eu quero entregar para você nessa hora é uma palavra de edificação, uma palavra de fortalecimento no meio dessa tribulação. Está lá a base em Romanos capítulo 5. Romanos capítulo 5, do verso 1 ao verso 5. O tema dessa mensagem é uma pergunta: o que a tribulação deve produzir em nós? Para a gente meditar. O que esse momento de tribulação deve produzir, dar fruto em nós? Tem algum fruto para dar no meio da tribulação? Tem. Romanos 5, 1.
Vamos lá, Romanos 5:1. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus, por meio de nosso Senhor Jesus Cristo, por intermédio de quem obtivemos igualmente acesso, pela fé, a esta graça, na qual estamos firmes e gloriamos-nos na esperança da glória de Deus. Amém? A esperança é nosso futuro, quando seremos glorificados. Agora, o apóstolo Paulo, ele é mais maduro, né? Ele é muito maduro na sua fé. Ele não fala só das bênçãos, daquilo que nos serve como esperança. Ele fala também do sofrimento que está programado para passarmos antes da glória. Amém? Verso 13, igreja, voz alta, por favor. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas próprias tribulações, sabendo que a tribulação, o que, igreja? Produz. Diga assim, a tribulação produz. Produzir é gerar alguma coisa, né? É dar algum fruto. Então, tribulação tem alguma finalidade? Tem. Tribulação é producente, produz algo, produz. O que que a tribulação produz em nós? Vamos lá? Qual é a primeira palavra que vem aí? Perseverança. No original grego, fiz questão de olhar essas palavras que eu vou destacar aqui no grego, porque tem um sentido mais puro. E a palavra perseverança em português, no grego, significa capacidade de suportar pacientemente. Olha que é um pouco mais rico, né, o entendimento. O que que a tribulação produz em nós? Capacidade de suportar mais pacientemente. É como se nós tivéssemos, né, na nossa alma, um suporte a mais para passar pela tribulação. Um alongamento da nossa capacidade, como se entender. Amém, queridos? Então, a tribulação já produz em nós esse exercitar da paciência, da longanimidade, do fruto do Espírito. E na sequência diz, além da perseverança, o que mais produz? A palavra, no verso 4, e a perseverança, a experiência. Então vamos ver o que significa. Experiência significa no grego caráter provado. Então a tribulação também tem função de produzir em nós um caráter provado. A palavra grega que fala sobre teste. Então, a tribulação vem para nos testar. Se teremos capacidade de passar por ela, com caráter provado. E aprovado, né? Entenda uma coisa. Quando nós estamos sob grande pressão de tribulação, amém? Nosso caráter é, digamos assim, aferido. Tem gente que no momento mais difícil, num momento prolongado de sofrimento, pelo contrário, solta as rédeas morais e começa a manifestar um comportamento inadequado, um comportamento não santo, como se fosse um escape, como se fosse uma válvula de escape. Já outros, que se esperam de nós, mesmo debaixo de grande pressão, não se solta no meio da tribulação para sentir alívio. Pelo contrário, mantém a sobriedade, mantém a contrição, mantém a santidade. Quantos estão entendendo? Então a tribulação produz em nós também esse caráter provado, para ver se nós temos realmente o caráter de filhos de Deus. E segundo a palavra de Deus diz, a experiência vai trazer o quê? Qual é o outro fruto? Esperança. A esperança. Esperança é esperança mesmo no grego, é expectativa do bem. Ou expectativa do mal, até isso é possível na tradução. Mas no nosso caso, a expectativa do bem. Amém? E o verso 5 diz: ora, a esperança não confunde, porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi outorgado.
Então eu falei aqui que a nossa experiência de tribulação, ela tem como finalidade produzir em nós o fruto, né, da perseverança, capacidade de suportar, a experiência, porque quem passa por uma situação difícil é mais resiliente para quando passar de novo. Amém? A experiência da tribulação nos fortalece. Quem não passa por nada seria inexperiente. Mas todos nós que vamos sendo apurados pelo sofrimento, nos tornamos mais resilientes. E no final, nós mantemos a esperança, a expectativa de coisas maiores, né? E a palavra de Deus diz que é derramado em nós o amor de Deus pelo Espírito Santo que nos foi dado. Então Deus nos forja no meio da tribulação. Nesse tempo de dificuldade, eu quero que você veja que o que Deus quer produzir em nós é fé, confiança. Abra sua Bíblia, são poucos textos. Primeira carta de Pedro, capítulo 1. Primeira carta de Pedro, capítulo 1. Não é inédito, né, essa questão da tribulação que nós estamos vivendo. Já passamos por isso de outras maneiras, pessoalmente, agora coletivamente. Tribulação é inerente a essa existência. Jesus disse: no mundo tereis o quê? Aflições. Então Jesus já preparou para toda sorte de aflições. Enquanto o reino não vier, aí sim, quando o reino for estabelecido, não haverá mais morte, não haverá mais choro, né? E será enxugado toda lágrima. Isso é o reino, é o ideal, é o pleno. Até lá, no mundo tereis aflições. Tende bom ânimo, mantenha a fé firme. Amém? É isso que a palavra de Deus nos prepara. Então a igreja primitiva, desde o tempo do apóstolo Pedro, né, no começo da história, também passou por muitas tribulações. Muitas, não poucas. Então a palavra vem para nos exortar, para nos ensinar, para nos dar suporte. 1 de Pedro, capítulo 1, verso 5, quando estão com os olhos do texto, diga amém. Olha só, que interessante. No meio de prova, que sois guardados pelo poder de Deus. Já começa aí dizendo que independente da dificuldade que estamos passando, eu e vocês estamos sendo guardados debaixo do poder de Deus. Amém? Você crê, amado? E aí, vem da fé de cada um. Você crê que todas as bênçãos de proteção estão sobre a sua vida? O anjo do Senhor não acampa ao teu redor? Você não está selado com o Espírito Santo? Não há promessas de Deus sobre a tua vida? Tudo isso são garantias. Amém? São garantias no meio de tribulação, no meio dessa prova. E a palavra de Deus diz assim: sois guardados pelo poder de Deus, mediante a fé, para a salvação, preparada para revelar-se no último tempo, na volta de Cristo. Nisso exultais, embora no presente, lê comigo o verso 6, que tem uma chave interessante. Vamos lá? Nisto exultais, embora no presente, vírgula, por breve tempo, assim, por breve tempo, vírgula, se necessário, vírgula. Sabe o que tem essas vírgulas aí? Você, é uma pausa meditativa, né? São coisas complementares. Então, veja bem. A palavra do Senhor diz assim, que é por breve tempo. Tribulação tem tempo definido por Deus. Amém? Se nós não tivéssemos essa informação, poderíamos achar que não ia mudar nunca a tribulação. Que não ia passar nunca, mas vai passar. Tem o tempo de Deus. Está certo? A outra vírgula comporta uma palavra: se necessário. Qual é a necessidade da tribulação? Tem necessidade? Tem. Tem propósito? Tem. Amém? Então diga comigo assim: a tribulação tem tempo definido. E só ocorre se houver necessidade. Amém? Não vai não sair lendo correndo, não, senão você perde a beleza do entendimento dessa palavra. Então é por breve tempo, se necessário. Agora leia o restante. Sejais contristados por várias provações.
pregadores triunfalistas do já ganhou, parece que esquece desse versículo. E cristão passa não por uma, nem por duas, mas por várias tribulações. Várias tribulações. Amém? Agora vamos ver a finalidade disso tudo. Verso 7. Para que uma vez o que, igreja? Confirmado o valor da vossa fé. Então tudo isso é o produto final que Deus quer ver em nossa vida, é a confirmação do valor da nossa fé. Lembrando que fé é sinônimo de confiança em Deus. Pensa, mano, pensa. Só para você pensar. Se tudo estivesse mil maravilhas, você com dinheiro no bolso, viajando o mundo afora, de férias, plena saúde, tudo bem na família, tudo bem no trabalho, tudo bem em tudo. Maravilha, né? Nós temos períodos assim de bonança. Agora, se fosse só isso, se fosse só esse refresco o tempo todo, certamente relaxaríamos na nossa dependência de Deus. Quantos creem assim? Sabe, irmãos, tribulação também é um mecanismo de Deus fazer com que seus filhos se lembrem que precisam dele. É um mecanismo de Deus para aproximação do cristão, do pai. Porque se tivesse tudo bem, e quantas pessoas relaxam quando está tudo muito bem? Mas quando está com fogo no pé, né, quando a pressão está imensa, um instantinho ele fica fervoroso. Um instantinho ele busca mais a presença do pai, quando o negócio está feio, quando a pressão está imensa. Então a tribulação produz, sim, a apuração da nossa fé. Deus vai aferir o quanto você confia nele no meio da tribulação. Amém, pulsão? A palavra do Senhor diz, verso 7, eu não concluí, né? Eu parei aí no valor da vossa fé. E aí o apóstolo Pedro dá uma rebuscada aí. Muito mais preciosa do que ouro perecível, mesmo apurado por fogo, redunde em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. Então, o que, que a tribulação deve produzir em nós? Uma fé mais apurada. Amém, pessoal? Uma fé que agrade o coração de Deus. Deus, quando ora lá do céu, do seu trono, para nós aqui, bando de formiguinha na terra, e um Deus que olha particularmente para cada coração, e é isso que torna Deus extraordinário, como Ele consegue, não é? Ao mesmo tempo contemplar a minha vida e a sua, ao mesmo tempo contemplar 7 bilhões de seres humanos na terra, essa onisciência, onipresença de Deus, e aí Deus olha para o meu coração, olha para o seu, está todo mundo na mesma prova, todo mundo, estão cristãos, estão os não crentes. Agora é o momento de mostrar quem nós somos. Porque enquanto está tudo bom, tudo na bonança, é fácil dar glória a Deus. É fácil estar cantarolando louvores. Mas é nesta dificuldade que deve fazer a diferença entre o cristão e o não crente. Aquele que é a luz e aquele que precisa de luz. É nesta hora que o Pai espera de nós um comportamento muito superior. Uma capacidade muito superior de dar glória a Ele. No final, nós estamos aqui na terra para dar glória a Deus. E dar glória a Deus não é dar glória a Deus com os lábios, nem cantar louvor. É que as pessoas glorifiquem a Deus por nossa causa. É que o mundo dê glória a Deus por nossa causa. Não é isso? A palavra de Deus diz, assim brilha a vossa luz diante dos homens, para que vendo as vossas boas obras, glorifiquem a vosso Pai que está no céu. Os homens, vendo o papel dos filhos de Deus, dão glórias a Deus, glorificam a Deus. Quantos estão entendendo? Então a nossa tribulação, a qualidade como nós nos movemos na tribulação, tem que ser uma qualidade muito superior àquele que não tem fé em Deus, àquele que não crê em Deus, que não confia. Eu gostaria de estimular você nesse processo. Eu estava vendo um filme, vou falar de um filme aqui agora, e eu recomendo, viu?
É um filme evangélico da Graça Films, Torturado por Cristo. Não sei se alguém tem a oportunidade de ver. Alguém viu esse filme aqui? Não, né? O nome do filme é Torturado por Cristo. É a história verídica do pastor luterano Richard Humbrand, que ficou preso na Romênia, não é? Quando o sistema comunista entrou no país da Romênia, eles fizeram uma estratégia. Vou dar um pequeno spoiler aqui, quem quiser vai ver depois, tá bom? Mas vou dar um spoiler para dar um gostinho. Quando o comunismo entrou na Romênia, a estratégia dos países comunistas é a seguinte: não vamos logo dizer que o comunismo é ateu. Eles reuniram todos os líderes religiosos da Romênia, um anfiteatro, para fazer um culto ecumênico, como se o comunismo estivesse a favor das religiões. Mas era uma armadilha. E naquele culto ecumênico, patrocinado pelo comunismo, tá certo? Eles pediram para que aqueles líderes religiosos eles aluíssem ao Partido Comunista, de sorte que a igreja ia ficar submetida ao comunismo, às regras do comunismo. Olha, eu quero realmente estimular você a ver isso, porque nós estamos vivendo um tempo, tá certo? Em que a China comunista está, né, tá se sublevando diante da humanidade, em que o comunismo vai começar a falar mais alto em alguns lugares. Você vai ouvir falar de comunismo nesse tempo do fim. E eu queria que você visse o que, que o comunismo faz quando chega num país. O que, que nossos irmãos estão passando na China por causa do comunismo? Simplesmente, o comunismo acaba com a religião. Acaba com a religião. No começo se traveste de solidário, mas depois corta as asas. E nesse filme, que é baseado no fato real, o pastor Richard, ele se levanta no meio da plateia e faz um discurso em defesa do cristianismo, dizendo: nós não podemos nos submeter ao comunismo. Por causa disso, ele é preso e ele é torturado por 14 anos na cadeia. Torturado por 14 anos. Então, você ainda dá muito spoiler, se você quiser ver, né? O que é a resiliência de um cristão fiel para não negar a Cristo. Irmão, tem coisas maravilhosas no filme. Triste, muito duro, mas extremamente edificante para a fé. Pancada nos pés, ele sofreu inúmeras vezes. Torturavam ele batendo nos pés dele, na sola dos pés. Muitas e muitas e muitas vezes. Espancamento inúmeras vezes. Para vocês terem uma noção, eles não podiam nem sequer, dentro da cela, fazer culto. Quando eles faziam culto, o carcereiro via sessão de espancamento. Terminava todo arrebentado, voltava para continuar o culto arrebentado. É muito interessante. O que mais me sensibilizou? Não podia cantar louvores. Você tem liberdade para cantar louvor? Não podia cantar louvores. Então, eles murmuravam louvor. Veja essa cena. Vai lá ver. A gente fica com a fé. O filme é pequeno. Ele tem uma hora e pouco só de filme. Mas extremamente bem feito, né? Muito realista. Então, para não podiam cantar, eles murmuravam o hino, irmãos, com os lábios, assim, só assim. E marcavam o compasso com os grilhões dos braços. Sabe o grilhão? Correndo. E marcando com o som do grilhão. Muito forte. Isso é verdadeira tribulação, amém? Você acredita que está vivendo uma grande tribulação, irmão, nesse tempo? Ficando dentro de casa? Engordando? Né? Passando álcool gel e engordando? Isso é grande tribulação? Para muitos é, né? Ficar em casa. O máximo você está tribulado de tédio. Não é isso? Já lustrou todas as panelas que tinha lustrado dentro de casa. Já lavou todas as roupas. E não tem mais o que fazer. Não é? Só se não vai fazer de novo, de novo, de novo. Talvez você esteja atribulado de tédio, de preocupações, sim, também, sinceras, né? Porque economia parada. Mas preste atenção, isso não é uma grande tribulação. A grande tribulação é ser torturado por Cristo. Então, eles viveram o que Pedro aqui está anunciando, o que Paulo está anunciando. E suportaram 14 anos sendo torturado. 14 anos. E ele sobreviveu
e ele deu testemunho e escreveu um livro. Eu gostaria, se você quiser, veja esse filme. Eu vi um outro filme que mandaram para mim também. Como é que é o nome do filme, Jesus? Cidadãos do Reino, um negócio assim. Cidadãos do Reino dos Céus. Esse é filme chinês. Tá no YouTube, dá uma olhada lá que tá de graça no YouTube. Cidadão do Reino dos Céus. Chinês. Aí lá nesse filme você vê o contexto da perseguição dentro da China. O governo decreta que não vai ter cristianismo e bota panfleto em locais públicos. Só pode se reunir dentro de casa. Isso enquanto o governo não descobre. Então, tribulação de verdade mesmo, tem alguns nossos irmãos vivendo no mundo. Mas esse momento de estagnação ainda não é uma grande tribulação. Amém, amados? Abra sua Bíblia, mais uma vez, na casa de Pedro. Você está no capítulo 1, não é isso? Parou no capítulo 1? Avança para o capítulo 4. Primeira carta de Pedro, capítulo 4. Os apóstolos sempre prepararam a igreja para passar pelas tribulações. 1 Pedro, capítulo 4, verso 12. Falo isso, irmãos, porque não sabemos o que vem pela frente ainda, nem a intensidade da perseguição. Eu creio pelas Escrituras que quando o Anticristo se manifestar pela permissão de Deus, quando romper realmente a grande tribulação, serão 3 anos e meio de muita privação, de muita luta, irmãos. Tem muitos cristãos que acham que a igreja é arrebatada antes, mas isso não tem base bíblica. Então eu creio, irmãos, se nós estivermos vivos aqui na terra, quando tudo isso se desenrolar, vai ser muito, muitas vezes pior do que esse momento aí da Covid. Vai ser um tempo muito tenebroso em que viveremos sobre a terra. E aí, a igreja tem que se agarrar à palavra. Como viver em tempo de tribulação? Vamos lá, vamos aprender um pouquinho mais com Pedro? 1 Pedro 4, 12. A palavra do Senhor diz assim, quem quiser vem em voz alta para o pastor, vamos lá. Amados, não estranheis o fogo ardente que surge no meio de vós, predestinado a provar. Então, mais uma vez, o momento de tribulação tem uma finalidade. Qual é a finalidade? Provar. Provar. Provar o fogo. Amém? Provamos. Vamos lá? Como se alguma coisa extraordinária vos estivesse acontecendo. Pelo contrário, alegrai-vos na medida que sois co-participantes dos sofrimentos de Cristo, para que também na revelação da sua glória vos alegreis exultando. Se pelo nome de Cristo sois injuriados, bem-aventurados sois, porque sobre vós repousa, o que, igreja? O Espírito da glória de Deus. Eu quero destacar o fato de que o apóstolo Pedro diz que nós devemos alegrar sendo participante do sofrimento. Qual participante? Então o cristianismo parece que tem assim na sua essência o passado por tribulação. É verdade, irmãos. A tribulação faz parte do roteiro do cristão. Porque este mundo não se enquadra no projeto de Deus. Tem que passar esse mundo. Nesse mundo somos peixes fora d'água. Nesse mundo nós temos um padrão de vida diferenciado, diferente. Isso nos confronta o tempo todo. Isso nos coloca em rota de colisão com o mundo o tempo todo. Devemos passar por muitas provas. Mas só passa por prova o cristão que está ativo. Amém? O cristão que está falando de Cristo recebe reprimenda, recebe preconceito, é rechaçado. O cristão que não estiver falando de Cristo não recebe nada. Ele não confronta. Nós fomos chamados para sofrermos por Cristo também, para que na sua glória nós possamos ser exaltados em glória também. Amém, amor de Deus? Agora segue adiante, vamos lá. Verso 15. Não sofra, porém, dentro de vós, como assassino. Olha só o que Pedro fala. Está falando para a igreja.
falando para a igreja, irmão. E está dizendo, ó, nenhum de vocês dentro da igreja sofre como assassino. É possível? É. Alguém descambar completamente para o mal? É. Não sofra como assassino, ou ladrão, ou malfeitor, ou como quem se intromete no negócio de outrem. Então, o apóstolo Pedro até dá a possibilidade, não é esperar, de que alguém se degenere, se desvie da fé, por causa da tribulação. A tribulação prova o nosso caráter em Cristo. Então é um tempo de muito mais buscarmos a presença de Deus, buscarmos aos pés do Senhor, para que o nosso caráter não seja reprovado. Amém? Entende? Você não, por causa da muita pressão, da muita tristeza, você não busca um escape que vai te trazer ruína. É verdade, irmão. Tem gente que precisa de escapes, né? Pequenos escapes. Pequenos vícios. Às vezes é na internet, às vezes é um jogo. Qualquer vício. Agora, num tempo de ociosidade como esse que nós estamos vivendo, imposta mais a ociosidade, imagina se você começar a ficar mais viciado, cada vez mais viciado. Por causa do marasmo, por causa do tédio. Aí corre risco de você descambar da fé. Então preste atenção na sequência. Ninguém venha sofrer nessas modalidades aí, né, que são reprováveis. Verso 16, igreja, agora você em voz alta, vamos lá? Mas se sofrer como cristão, não se envergonhe disso. Antes, glorifique a Deus com esse nome. Porque, agora eu quero que você leia em voz alta comigo, vamos lá? Porque a ocasião de começar o juízo pela casa de Deus é chegada. Ora, se primeiro vem por nós, qual será o fim daqueles que não obedecem o Evangelho de Deus? Perceba aí que Pedro tem a visão, a perspectiva correta. Tribulação visa provar a humanidade, mas primeiramente visa provar a igreja. Tem uma ordem de prioridade nesse texto, irmão? Por onde começa o juízo? Pelo mundo ímpio? Deus é justo. Deus é justo. Sobre quem repousa o Espírito da glória de Deus? Sobre nós. Quem tem o perdão dos seus pecados? Nós. Quem foi liberto? Nós. É justo. O ímpio continua na sua treva, no seu pecado. É dos filhos de Deus, em primeiro lugar, que Deus esperará os frutos. É sobre a casa de Deus que o olhar do Pai virá no meio de grande tribulação, para ver os aprovados. Quantos estão entendendo o que eu estou falando? Diga amém. Querido, eu vejo claramente aqui nesse texto que essa pequena tribulação que nós estamos vivendo nesse tempo já pode ser uma prova difícil para alguns cristãos. Já pode ser uma prova até de covardia, de medo, de falta de confiança em Deus. Alguns podem ser reprovados por causa do medo. A palavra de Deus diz que aquele que teme é aperfeiçoado no amor. Não é? Enquanto uns dão a vida lá fora, por amor a Cristo, alguns negam a Cristo nas menores coisas, porque não confiam. A sua fé não é aprovada. Então, o juízo começa pela casa de Deus, pela igreja. Diga assim, o juízo começa na igreja. Amém? Que tipo de pessoa nós temos que ser agora, né? Diferente. Se começa por nós, pior para o ímpio, o não crente. Mas começa por nós. É o que você guarda isso na sua cabeça. A igreja é estimulada a ser valente no meio de tribulação. A honrar o nome de Cristo no meio de tribulação. Amém? E a palavra de Deus segue dizendo, verso 18. E se é com dificuldade que o justo é salvo, onde vai comparecer o ímpio? Sim, o pecador. Por isso também, os que sofrem segundo a vontade de Deus, encomendem a sua alma ao fiel Criador, na prática do bem. Por meio de tribulação, por meio de perigo e de morte,
Você continua praticando o bem, o padrão elevado dos cristãos. Amém? É um tempo de nós sermos aquilo que nós fomos chamados para ser. Em tempo de Covid, deixamos de ser sal da terra? Não. Em tempo de pandemia, deixamos de ser luz do mundo? Não. Tudo aquilo que somos, devemos ser cada vez mais e mais intensamente agora. Em nome de Jesus. Quantos estão entendendo? No meio de tribulação, nosso caráter vai ser provado. No meio de tribulação, nossa fé vai ser aferida. No meio de tribulação, o que se espera é fruto de resiliência e boas obras. No meio de tribulação, de grande tribulação. Para finalizar, 2 Coríntios capítulo 4, verso 17. Todas as tribulações devem produzir em nós um acúmulo de glória. É de fé em fé, de glória em glória. As experiências que teremos nesse tempo de tribulação devem fazer para nós um acúmulo de glória. 2 Carta de Paulo aos Coríntios 4, verso 17. Não é tempo de retroceder, não é tempo de estagnar, é tempo de acumular glória. É tempo de aumentar o nível de glória, o depósito de glória com o qual você vai ser revestido mais à frente na volta de Cristo. Amém? Mas é a hora de nós acumularmos, de aumentarmos. Em nome de Jesus, 2 Coríntios capítulo 4, verso 17. Numa outra ocasião, eu vou falar mais sobre a questão da paralisia da igreja. Que efeito tem isso na humanidade? Aquilo que comecei introduzindo no começo dessa mensagem, não vou desenvolver aqui agora, mas me preocupa demais que efeito está tendo essa paralisia mundial da igreja para o mundo, já que a igreja é a referência do mundo. Deveria ser a referência do mundo. Amém? Mas nós vamos desenvolver mais adiante. Segunda Carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, verso 17. Perceba que nós não estamos sofrendo nem um décimo daquilo que os apóstolos sofreram. De perseguição, de sofrimento físico. Paulo tomou duas vezes, né? 40 chibatadas pelos homens, foi duas ou foram três? Quem leu precisamente o texto? Paulo tomou pelo menos duas vezes chicotada nas costas duas vezes, 39 chibatadas. Eles economizavam uma, era 40 sentenças, eles deixavam de dar uma. Paulo tomou pedrada, foi apedrejado quase à morte. Paulo foi encarcerado várias vezes. Paulo sofreu naufrágio, tudo isso por amor a Cristo. Então, o que nós estamos sofrendo agora? Quase nada, ainda. Amém, amados? Compreendem? Eles viveram um momento de grande tribulação, de pressão, de sofrimento. E mesmo assim, nos ensinaram, está na sua palavra, a passar dando glória a Deus, a passar almejando a glória, a passar olhando para o futuro, para o tempo que o reino vai ser estabelecido. Essa é a nossa receita, é a receita do bolo para nós conseguirmos chegar no final desejado. Então vamos ler o texto para finalizar. Já fiz a introdução três vezes no livro, né? Vamos lá. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem, porque as que se veem são temporais, e as que se não veem são eternas. Amém, amado de Deus? Sabe onde está o meu olhar? Está no reino futuro. Sabe onde está o meu olhar? Em Cristo abrindo o céu e descendo ao toque das sete trombetas. Sabe onde está o meu olhar? Num corpo glorificado que não tem mais dor. Lá está o meu olhar, lá na frente. Glória a Deus. Tem um celular tocando aí. Esse não deu, né? Hoje, Rafa. Tirou minha ênfase final? Chato, devia ter tirado o volume.
O que aprendemos hoje nessa ocasião, irmãos? Que a tribulação A tribulação faz o quê, irmãos? A tribulação produz. Não produz? Traz fruto? Vamos pedir a Deus graça agora para aumentar a nossa resistência na tribulação. Amém? Nossa resiliência na tribulação. O nosso fulgor, o nosso brilho na tribulação. O peso de glória maior na tribulação. Precisamos disso para passar pela prova. Se durar mais um mês, se durar mais 2 meses, sabe Deus quanto tempo vai durar mais. Se viermos a enfrentar situações mais difíceis, mais perigosas ainda, ainda que venhamos a passar por isso, o Senhor vai nos dar suporte. A nossa fé vai ser aquilatada. Deus vai olhar e vai ver: o meu filho está perseverando, minha filha está perseverando. Liberarei mais graça sobre ela, liberarei mais proteção sobre ela. O Senhor vai avaliar nosso comportamento por meio disso tudo. Eu vou pedir a Deus que nos capacite com graça, graça sobre graça, que a graça é melhor do que a vida, diz o texto bíblico. O favor de Deus sobre nós é melhor do que a vida. Então estenda sua destra aos céus em nome de Jesus. Vamos pedir ao Senhor que nos habilite com mais graça.